Olá, aqui é a Ruby RPW e estou aqui para parabenizar pelo 6º aniversário da casa Hip Hop Leste. Essa casa é um lugar que eu tenho muitas boas memórias, tanto com o RPW, com arte educação, com projetos, com cultura. E eu vim trazer para vocês uma das coisas que mais me marcaram nas minhas atuações na Hip Hop Leste. No dia 8 de março teve um show comemorativo pelo mês da mulher e o grupo Projeto Clássicas Hip Hop fez a sua primeira atuação artística. Então foi aqui que Rúbia, Rose MC e Cherylyne se apresentou ao público juntas pela primeira vez. Então isso foi um marco muito importante pra gente e a partir daí que veio, né, com a pandemia, desenvolvemos produções online, remotas, de produção de conhecimento de mulheres no hip hop. Então, meu muito obrigado, gratidão, Casa Hip Hop Leste, tamo junto, valeu!